E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo meu aqui pro canal. E bom, dessa vez estamos aqui com mais um vídeo da nossa série aqui com o Cabo Nascimento. E bom, vamos jogar essa partida, deixa eu só mostrar pra vocês o calendário, tá? E galera, aqui no calendário a gente tem esse jogo de hoje que a gente vai estar jogando. E aí serão 5 jogos até as semifinais aqui da Copa, tá? Então a gente vai jogar esse jogo, a semifinal da Copa, e aí a gente vai avançar para mais uns jogos aqui. E vai começar a partida, a bola rolando, minha gente. Vamos, por enquanto, pressionando aqui, já tentando recuperar a bola, né? E tá com uma neblina bacaninha, um clima bem interessante. Vamos ver se vai ser pé de cola nosso companheiro. Olha, pé de cola não foi, mas que foi ruim de passe, ele foi. Isso é um fanfarrão! Já começar pra deixar os caras espertos com aquele chute que não ameaça ninguém, é só aquela recuada pro goleiro só pra aumentar essa estatística e melhorar a nossa nota. Vai subir ninguém! Não vai subir ninguém! Meu Deus, top 10 passes da história do YouTube. Por isso que eles são pé de cola. Não sabe passar a bola, né, mano? Cara, a gente tá perdendo esses gols que não é pra perder, mano. Tá maluco? Isso aí era pra dar um... Eu tenho que aumentar a força, né? A gente tá dando um totozinho de leve. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, levar estes doces para a vovozinha. A decepção é tamanha com esse time. E vamos lá pro segundo. Vamos passar aqui, autoriza o árbitro, bola rolando. O que eu espero é que eles passem a bola pra nós. Tá maluco, mano? Aí, tá lá, gurizada. Aí, abriu o caminho. Tá, eu queria passar pra alguém. Cadê? Tá, calma. Quase que deu ruim. Vamos ver como é que tá o maninho. Beleza. Vim. No goleiro não se chuta, é no gol. Mas não no goleiro, cara. Ui, nossa. O maluco ali. Caído em campo. Quase! Vem com rebote. Eu acho que a gente trabalhou um pouquinho. Ajeitando a coluna. Ó, o escalinho, será que rola? Não sei se deu pra ouvir, mas enfim. E aí? Esperando um passe chegando. Será que em algum momento eu vou receber? Boa, boa! Aí não. O passe quase, gurizado. Faltou aí velocidade e jogo de corpo pra gente dominar essa bola e fazer o gol. E vamos de cabeça agora, fazendo o nosso terceiro gol aqui pelo time. Tá lá! Fala dele! Terceiro gol nosso, segundo de cabeça. O nosso Cabo Nascimento é um belo cabeceador, gurizado. Ele tem 1,85m pra quem não sabe. E 75kg. Vamos olhar no replay. Eu só tenho que dar uma editada antes do uniforme que tá horrível. Mano, subiu. Olha essa câmera perfeita. O time deles até tentou tirar a bola. Eu achei que ele ia conseguir no momento. Mas não foi, né? E aí acabou entrando. Nosso terceiro gol aqui pelo clube. Ó. Vamos apertando. Vamos chegando. Cara, se tem um jogador que me lembra o estilo do Cabo Nascimento, é o Leandro Damião, tá? Brigador, assim, sem muita técnica, mas faz o suficiente pra fazer gol, né? Com muita dedicação. E aí o nosso desempenho foram 5 chutes a gol, 4 dentro, 4 passes, 3 dentro. E bastante coisa, hein? A gente fez uma bela partida mesmo. E a gente ganhou mais uma chuteira, mas eu acho que essa daí a gente não vai utilizar. Porque... ela não nos dá velocidade. E galera, eu disse que o nosso próximo jogo ia ser o da Copa, mas é o seguinte, a gente só sobe de overall
quando a gente joga várias partidas. Então, vamos jogar mais umas e aí o jogo da Copa fica pro próximo episódio. Olha, finalmente um uniforme decente, meu parceiro. Vamos lá, né? Então vamos lá, meus amigos. É isso aí, vai rolando a bola. Um Capitão Nascimento dando o pontapé inicial, o time recuando por motivos que eu desconheço. Ó o passe. Boa, vamos. Aí não deu, né? Vamos. A gente não deu assistência. Mano, é em direção ao gol, tá? Ih, aí erramos o passe. Nossa, eu jurei que era gol. Fiquei até olhando, admirando essa bola entrando. Passe aí que eu te retribuo o passe. Mano, o cara prefere perder a bola do que passar pra gente. Olha, e ainda dá lateral pros caras. Você não é caveira, você é moleque. Boa, time. Vamos, Dali. A gente tá... Pô, não estamos sendo fominha não, tá ligado? A gente podia ter feito um lance individual. Fomos lá e demos uma assistência. Quase que a gente rouba essa bola. Maninho também, né? Pô, vamos. Opa. Olha, a movimentação do PES é ultra realista. Os bonecos nada quadradões. Claro, jogo de 2013, né? Vamos entender as limitações da época. Olha que passe. Retribui. Aí demorou, né? Mas eu vi que tu ia passar. Então tá desculpado, meu parceiro. Boa, 06. Boa, garoto. É isso aí. Ó o passe, mano. Ó. Cabo Nascimento tá fazendo uma partida espetacular, hein? Em relação aos seus companheiros, meu amigo, que partida horrível a deles, né? Hã? Que cabecinho pro gol foi esse, cara? Meu Deus. Ô, Cabo Nascimento, aí tu me complica, né? E vamos lá para o segundo tempo de partida, meus amigos. É isso aí, bola rolando em campo. No meio das pernas, maninho. Meu Deus, ele é capaz de fazer gol. Meu Deus, meu parceiro. Galera, a gente tem que fazer mais gol. Vamos lá, é atacante. Atacante vive de quê? Vive de gol. Olha, chegada não foi das melhores. Mas enfim. Mano, sai de frente. Tá lá, gurizada, vamos que vamos. Vocês viram o nosso chute batendo na cena, meu parceiro. Não acredito. Ó, vamos olhar no replay. Foi uma baita de um chute nosso ali, ó. Batendo na trave. Nossa, foi épico demais, hein. Nossa, mano. Mas a gente bateu com a perna direita, né? Foi a perna ruim. Com a perna ruim foi melhor que com a perna boa, né? Tem algo de estranho aí. O nosso jogador é canhoto, ele bateu com a direita. Pra quem não sabe, olha o gol. O maluco quase me fez gol contra. Meu Deus, eles gostam de fazer a gente passar sufoco, né? Não é possível, olha só. E ali tá livre, né? Não é comigo. Meu Deus, era só passar, mano. Tava vendo ali. Ó, que passe, vai. É contigo, meu parceiro. Meu Deus, eu não quis nem comentar. O silêncio foi assim. O cara recebeu um passe daquele, açucarado, tá ligado? Era só empurrar a bola. Ele podia chutar em cima do goleiro. Beleza. Mas não, o cara decidiu isolar. E aí vai terminar a partida. Um gol nosso, quer dizer, assistência nossa impedida.
E galera, assim, eu tô decidindo que nessas primeiras temporadas eu vou jogar mais os jogos, mas conforme, enfim, a gente for avançando, a gente for ficando melhor, eu vou dando mais importância para os jogos mais importantes. Mas claro, a gente tem que desenvolver bem o nosso jogador, então vamos jogar a partida de hoje contra o time do Quackstola. E cara, vai ser esses uniformes tão horríveis, mas enfim, pro próximo episódio eu garanto pra vocês que eu vou dar uma editada em todos os uniformes para ficarem o fino da bola. E vamos lá, mais um jogo. Técnico tá gostando do nosso desempenho também, né? Por mais que a gente não faça gol, a gente dá bastante passe, a gente tá buscando o jogo, não tá ficando paradão, né? A gente é quase um Benzema da vida. Mano, o que, que esses caras estão fazendo? Isso aí é meio viu. Cadê o parque? Tá. Beleza, passamos aqui. Ele vai cruzar? Eu não vou lá, mano. O goleirão agarrou bem, né, mano? Boa, aí a bola salva com os maninhos, não tem o que fazer, né? Ao vaso. Boa, boa. Passa aí. Ah, o cara prefere rifar a bola do que tentar um passe pra mim, né? Impressionante. Vamos lá. Outro escanteio, outra oportunidade pra fazer um gol. Aí o maninho meteu o pezão. É, belo passe. E vamos lá para o segundo tempo de partida. Vamos lá, Cabo Nascimento. Será que eu já falei em algum momento o Capitão Nascimento? Bem provável que sim, porque eu me conheço. Eu me conheço muito. Enfim. Mas enfim, estamos aí com o Cabo Nascimento. E beleza. É o jogador que os caras não gostam de passar para ele, né? É impressionante. Ó, agora passou, beleza. Ó, ó, estamos chegando, vem. Opa, pênalti! Ali é... Ô, seu juiz. Ei, juiz, ladrão. Aqui, nós não gostamos de... Juiz. Corruptos. Cara, eu gosto de passar pra eu dominar com a perna direita, né, mano? Pô, é impressionante isso. Boa, puxou bem a marcação. No goleiro não, cara. Tu já... O cara não entendeu isso, né, mano? Vamos lá de cabeça, vamos lá, gurizada. É. Esse... Mano, esse pulinho é muito meme, né? Opa, vamos. Tá lá, assistência! Boa! Num belíssimo, belíssimo passe a gente forçou, né? Do Cabo Nascimento, o Gevalau vai fazendo gol, meus amigos. Vamos olhar esse no replay, né? Não era bem pra esse jogador, mas foi, né? Foi e ele fez o gol, então... Beleza, né? Uma assistência, meus amigos. Olha lá, a gente recebeu um passe que, meu, eu achei que não ia dar certo. Mas enfim, deu certo, o maninho empurrou com eficiência pro gol, olha lá. Meu amigo. Então, vamos lá, a gente vai ganhando. É 1-0, segundo tempo de partida. Oh, boa, boa, vamos, vamos. Boa, Cabo. Aí foi meio falta, hein, seu juiz. Beleza. Cabo Nascimento hoje tá on fire, cara. Só ele chutar no meio do gol. Mano, legal que o coisa é ali. Eu tenho que ficar todo tortão, né? Agora eu acho que eu tô menos torto. Tá lá. 2-0, meus amigos. A gente não fez nada. Mas foi gol, né? Isso já tá bom. Foi o Dory Dagger, sei lá o nome do maninho.
Vamos dar uma olhadinha. Ó, esse ângulo é um ângulo interessante. A gente lê mó bolão, pararão. É, e nem pra dizer que... É, a gente puxou um pouquinho da marcação, mas enfim, né? Não o suficiente pra ter ajudado nesse lance. E o nosso time agora vai ganhando de 2-0. Deu boa a jogada. Mano, aí humilhou. Aí humilhou. Eu falei que essa jogada é pelona. Só não tinha chegado tão longe antes, né? Eu não quero fazer só gols assim. Mas enfim, Cabo Nascimento, um gol, uma assistência. Uma partida espetacular. Se pá, vai ser o melhor da partida. E é isso aí, cara. Esse gol aí é muito gol de festa, tá ligado? Ó. Olha aí, só puxou, mas eu não quero fazer esse tipo de gol, porque sinceramente aí vai quebrar a graça e aí vai ficar muito fácil fazer gol, né? Pô, eu quero um desafio até pra série ficar mais interessante, né? Mas enfim, vamos dar ali e, mano, foi no último segundo. E bom, e com esta incrível partida eu vou nos despedindo, ok? A gente agora subiu para quarto colocado. Então é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima. Deixe seu like, se inscreva. Fui, galera. Tchau.